projeto. Você acha que hoje ele é possível fazer novamente? Foi um sucesso na época, muitos atletas continuaram. É, a gente teve relatos também de problemas que teve, que muitos atletas receberam da federação, os outros, os clubes estavam devendo, não honravam os seus compromissos. Você acha que hoje é possível voltar esse projeto, Maneiro? Olha, Douglas, eu te falo com toda sinceridade que não. Eu, particularmente, não arriscaria novamente desenvolver um projeto tão ousado como foi aquele projeto naquela época. Recentemente, eu já discuti isso com o André, a gente conversou sobre isso, e a gente chegou à conclusão que naquela época nós fomos bastante ousados e assim, Deus ajudou muito, a gente teve realmente uma ajuda bastante significativa, porque não é fácil. Não é fácil você trabalhar com jogadores, você conviver com esse tipo de situação, você trabalhar, contratar jogadores para clubes, é o que você colocou aí. A gente teve vários exemplos de jogador que a gente trouxe, que estava recebendo em dias, porque naquela época era pago pela federação, né, e eram jogadores que tinham aí um certo já relacionamento a nível nacional, jogadores tarimbados e tal. Então, eles estavam recebendo em dia e, em contrapartida, no grupo lá, principalmente de clubes do interior, tinha aí atletas que estavam passando necessidade, que estavam passando dificuldade. Aí, é uma chuteira que é diferente, é um tratamento que é diferente, que é dado para esse atleta. Enfim, eu não gostaria mais de correr esse risco. Acho que é um projeto bastante ousado, mas que teria que partir aí de algum patrocinador, até porque a gente entende hoje que a função de contratar é do próprio clube. A gente acha que foi uma grande tacada, uma jogada de marketing muito interessante, mas eu não me arriscaria novamente a tocar um projeto tão ousado como foi aquilo.